Foi assim, de joelhos no chão, em oração, que Márcio se despediu da ídola Marília Mendonça. O fisioterapeuta mora em São Luís do Maranhão e estava em Goiânia fazendo um curso quando recebeu a notícia. Até hoje eu acho que ainda é mentira uma menina de 26 anos, no auge da carreira tão linda, ela tá tão bem com consigo mesma. Para ele, as músicas da cantora Goiana foram as principais ferramentas de conforto na pandemia. Eu posso dizer que ela foi a nossa companheira das das noites das incertezas do que era esse vírus e ela trouxe alegria no momento que a gente viveu sem saber se o que ia acontecer e ela trouxe muitos momentos felizes e de tranquilidade até esquecer em muitas vezes, o que a gente estava vivendo naquele momento mesmo. Márcio foi um dos fãs que visitaram o túmulo de Marília, sepultada junto com o tio, que também era assessor, Abciele Silveira Dias Filho, no Cemitério Parque Memorial, em Goiânia. Além dos dois, o piloto Geraldo Martins de Medeiros Júnior, o copiloto Tarciso Pessoa Viana e o produtor Henrique Ribeiro morreram após o acidente aéreo em Caratinga, Minas Gerais. Marília ia se apresentar na cidade, na noite daquela sexta-feira trágica. Leci Jane tem evitado ouvir as músicas da cantora, principalmente a música Estrelinha, que ela cantou na né, junto com Ti Paulo e Paulino. Você escutar aquela música lá, eu choro na hora. Uma perda precoce que dói, como se fosse parente mesmo. É difícil acreditar né, que isso aconteceu. Marília abraçou o Brasil compondo, interpretando letras em vários estilos musicais, sob a perspectiva feminina. Falou de traição, coração partido, superação. Foi porta-voz das mulheres. Ela falava pela gente, porque a gente não tinha coragem e ela punha, né? Ela punha, ela punha nas músicas dela o que a gente sentia mesmo. É porque ninguém nunca teve coragem de assumir. O cartaz de um fã lamenta a perda precoce e repentina. E ressalta algo importante, mais evidente agora, a vida é um sopro. Flores de cantores famosos, como Zezé de Camargo, Bruno e Marrone, Chitãozinho e Chororó, ainda continuam aqui, colorindo o chão do cemitério. Mas o carinho deixado aqui não é só de artistas, é de gente sem fama, de todos os cantos do país. Pessoas que enxergavam não só a cantora Marília Mendonça, mas também uma mulher, fonte de inspiração. É muita criatividade, é de uma inteligência, de um humor brilhante e de uma... principalmente de uma inteligência e uma sensibilidade, porque para escrever como ela escrevia, tinha uma sensibilidade assim fenomenal. Já era tudo que ela estava falando, né? Da estrelinha que ela ia, ela ia virar uma estrela numa casinha pequena. Quando bater a saudade, olha, aqui para cima, sabe lá no céu aquela estrelinha que eu muitas vezes mostrei para você. <music> Yeah.